Al-Assad is making his last stand. Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire. Roger on location. Repeating, Madrid 527619er. Over. Bravo 6 copies. Over. Bravo 6, we have an Abrams dead in the water. Call sign, Warpig. Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over. Copy. Bravo is inbound. Tell Warpig to stand by. We're on our way. Out. Alpha Company's tank is stuck half a click north of here. We gotta hustle. Let's go! De buenas, galera! Aqui é o Renato e hoje estamos de volta em Modern Warfare Remaster para continuar nossa saga. Caramba, estamos à noite aqui, parece que a gente está no Afeganistão, no Iraque, sei lá. Vamos lá, a gente tem que avançar, vamos indo, galera, já começou daquele jeito, né? Tô indo, relaxa. Visão noturna, moleque. Eita. Já vi ali, ó. Caraca, malandro. Já começou um negócio frenético. E galera, pra quem tá acompanhando aí e tá curtindo aí, tá gostando do que tá vendo, cara, não deixa de dar o like pra fortalecer aqui o canal, cara. É muito importante pra vocês me ajudarem a fortalecer o canal, cara. E se você é novo por aqui, não deixe também de se inscrever. Vídeos novos aí todos os dias, cara, de vários games, de várias plataformas. Beleza, tem cara lá atrás, ó. Vem aqui, que não tem ninguém. Vamos indo. Tem um RPG aqui. Beleza, inimigo já era. Puxa, você entrou dentro da parede, moleque. Ok, tudo pronto. Vambora. Morreu. Eu nem fiz nada. Ô, cara, cuidado aí. Limpo. Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP. Ok, tem mais inimigos chegando. Pra onde? Vambora. Vambora, gente. Ai, que só. Só os amigueira aqui, mano. De pistol. Peraí, vamos aqui. Opa, eu vi ali, hein. No bumbum, moleque. No bumbum. Eu preciso trocar essa arma aqui, mas... deixa eu ver... o maluco do RPG já era, velho. Deixa eu ver, cadê todo mundo? Oi, galera. Não, beleza, tudo amiguinho. O maluco tá atirando na parede, velho. Ok. Menos um aqui. Tô precisando trocar essa bazuca, cara. Ai, caralho, não, mano, maluco louco, velho. Não quero a Dragon 9. Já era. Puta, a gente precisa pegar o Javalim. Cadê o Javalim? Mano, o que você tá fazendo aí, velho? Tô indo pegar, calma aí, doutor. Calma aí, tô indo pegar. Não, peraí. Deixa eu trocar aqui. Aí. Jackson, get to the second floor and take out those tanks.
Beleza, já foi. Lá foi o tanque. Já foi. Tem outro ali, ó. Já era, mais um. Detonou. Boa, moleque. Tá vindo mais um ali, ó. Mais um. Boa, já era. Ó o tanque. Ó o tanque indo embora. Já era, moleque. Belo tiro. Valeu, galera. Tá congelando. Força aí, filhote. Bora, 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 bora. Vai, seus porra. Os caras estão tendo problema. Segura aí, cara. Segura aí. A gente tá quase chegando. Ok, a gente vai reunir com o esquadrão. Caraca, de onde saiu isso, velho do céu? Os caras estão lançando foguete lá da PQP debaixo da ponte, mano. Vocês são uns bichos mesmo, hein? Ó, pneu, pneu. Chegamos, chegamos, cara. Chegamos. Oh, sai, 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 sai. Granadeira, granadeira. Tô ligado que vocês estão aqui, ó. Sai daí, o RPG. Ai. Tamo tendo problemas aqui, tamo tendo problemas. Tem que estar na frente. Vamos indo, vamos indo. Estamos tendo problemas, estamos tendo problemas. Ai, eu quero trocar. Isso. Ok. Você é louco, cacheiro. Os caras aqui estão... estão em outro nível, velho. Vambora, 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 vambora. Porra, por que que eu tenho que achar o... Por que eu que tenho que achar essa bagaça? Não pode ser vocês. Vambora. Ai, pega a granada, joga de volta. Beleza, já era. Fazendo a limpa nos moleques. Só na formation aqui, ó. Lá já é amigo. Tem inimigo aqui. Tem inimigo aqui também, cara. Boa. Ó o vacilo, ó o vacilo, ó o vacilo. Cadê, cadê? Da onde? Lá de cima, velho do céu. Boa, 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 boa. Pô, os caras estão ajudando aqui, hein. Tem um ZPU, achei um ZPU. Chega. Lá, tá limpo. Limpo aqui. Limpo aqui, moleque. Sai daqui. Você quer esperar? Oh, acabei de achar o negócio e o maluco tá... Relaxa. Relaxa. Beleza. Já era. Plante o sinalizador.
Ok, tô recebendo tiros. Ai, você tá lá em cima, cara. Como você é chato, velho. Eu tenho como subir lá? Puta, maluco chato, mano. Eita, tem melancia aqui. Corta a melancia. Aí, cortamos. Beleza, cadê? A gente tem que plantar o sinalizador em algum lugar, cara. Ah, deixa eu sair. Lá tá o nosso tanque. Mas tem um maluco... Lá em cima também não. Precisamos... Preciso chegar naquele... Precisamos chegar lá. Calma aí. Vambora, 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 vambora. Where is the air support? Tô chegando, calma. Agora sim. Piloto Cobra. O maluco chegou. Não preciso dar apoio pra ele, não. Caraca! Não! Pegamos todo mundo! Boa, galera! Aí! Ok! Vamos reagrupar no tanque então, galera! E lembrando, se você não deixou aquele like ainda pra fortalecer, pô! Ajuda aí pra nossa família Rodrigues aumentar ainda mais esse vídeo ser visto por muita gente. Time to get this tank out of here. We'll take up defensive positions around the bog, here, here and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hurrah! Hurrah, beleza.